Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar falando de alguns itens que já estão acontecendo no Roblox e outros que ainda vão acontecer, ok? E se você ainda não for inscrito no canal, aproveite e se inscreve, ativa o sininho de notificações, deixa o seu like e torne-se um membro aqui do canal. Então, bora lá! Bom, gente, então nós temos esses chifres do mal. Ele tem 500 unidades de estoque, já saíram 6, pessoal. Temos também no mesmo mapa essa coroa de inverno, pessoal, com 2.000 unidades de estoque, já saíram 1.675, mas ainda dá tempo de vocês pegar. Temos também esses chifres de inverno com 1.000 unidades de estoque, já saíram 697, também ainda dá tempo de vocês pegar, pessoal. E é nesse mapa, simulador de fazendeiro, pessoal. Então vocês vão estar abrindo lá o GC e vendo que cada um deles vai estar pedindo para vocês estarem fazendo as missões. Tá? Mas geralmente é para vocês estarem aí, como é um simulador de fazendeiro, né, pessoal? Vocês vão estar entrando no jogo lá e vocês vão seguir o tutorialzinho, tá bom? E vocês vão estar ali coletando, cenouras, tomates. Enfim, vocês vão estar coletando ali as hortaliças no, na sua fazenda, ok? E vocês vão estar trocando por moedas, tá, pessoal? Mas o tutorial, para você que é novo lá no mapa, vai estar ensinando vocês o que vocês precisam estar fazendo, tá? Então, geralmente, cada um deles aqui é vocês estarem coletando um tanto aí de hortaliças, tá, pessoal? Vocês estarem rachando aí cerca de 50 pets, tá? E vocês estarem desbloqueando outros mundos, ok, pessoal? Temos também, pessoal, essa coroa fantástica. Com 3.000 unidades de estoque, já saíram 873, pessoal. E é nesse mapa aqui, Show Story Simulator. O que que vocês precisam estar fazendo, pessoal, para desbloquear essa coroa aqui? É bem simples e bem fácil, tá? Vocês precisam chegar no level 10, pessoal, vender 100 sapatos e jogar por uma hora no jogo. E vocês vão estar pegando totalmente gratuita essa coroa aqui, tá? Nesse mapa. Temos também, pessoal, acontecendo já esses fones de renda bem bonitinho, pessoal. Ele veio com 25 mil unidades de estoque, já saíram 17.540, mas ainda tem 7.460 estoque, pessoal. Então corre lá pegar, porque é super easy pegar ele, tá? E é nesse mapa aqui, Guerras de Bandeira, pessoal. E o que vocês vão ter que fazer para vocês estarem pegando esses fones? Vocês precisam estar derrotando 100 drops, pessoal. Esses 100 drops, vocês vão estar ali, né? Quando vocês entrarem no mapa, vocês vão escolher um time e vocês vão estar entrando ali, né, na região de vocês, vermelha ali, ou azul, né, que vocês vão escolher. Vocês vão estar descendo no buraquinho ali, pessoal, e embaixo da terra vai ter ali um labirinto, ok, pessoal? E nesse labirinto vai estar encontrando alguns bonecos de neve, e esses bonecos de neve são os drops. Então vocês precisam derrotar 100 deles, ok, pessoal? Para você tá vendo a missão ali, né, para você estar reivindicando o item depois que você concluir essa missão, é só você clicar aqui do lado direito, vai ter uma planchetinha com uma estrelinha, pessoal. Você clica no botãozinho para ir pro lado e vocês já vão estar vendo ali a missão, ok? Então, não esqueçam, 7.460 unidades desse fone super lindo nesse mapa aqui. Temos também, pessoal, esse cupcake marshmallow aqui, tá? Esse boneco de neve que vai no rosto, ok? E você precisa, pessoal, de 7 wins nesse mapa aqui, tá? Então, vocês sabem como que funciona. Aqui eles deixam alguns códigos, tá? Que vocês podem estar resgatando pontos ou wins, ok? Então, é super easy de vocês estarem pegando esse boneco de neve aqui nesse mapa, ok? Temos também, pessoal, esse chapéu do Luffy, tá? Nesse mapa aqui, ó, Waze Peace. Então, como que vocês vão estar fazendo para pegar esse chapéu aqui do Luffy de Natal, pessoal? Vocês precisam jogar por 14 horas, sim, 14 horas, pessoal, é muito tempo, né? Mas para vocês estarem pegando ele, vocês precisam jogar por 14 horas e obter aqui, pessoal, o level 700, tá? Esse chapéu, ele tem 7.500 unidades e já saíram 513, ok? Temos também, pessoal, às 6 horas da tarde, esse chapéu de rena super fofo no mapa do Walmart, pessoal. Porém, eu estou achando que já deve estar saindo, porque já saiu dois aqui, né? Quantidade vendida. Dá uma verificada lá, pessoal. Ele veio com 15 mil unidades de estoque, ok, pessoal? E lembrando que contas menos 13, pessoal, não consegue estar entrando no mapa, tá? E como que vocês vão fazer para estar pegando esse chapéu? É da mesma forma que foi a vez passada lá com aquelas partes das calças, tá, pessoal? Vocês vão ter que fazer uma missão aí dentro do mapa, ok? E vocês precisam, talvez, coletar presentes, algo assim. E vocês vão estar dando de presente esse chapéu, ok? Então vocês podem estar entrando ou com duas contas aí, né, no mapa, para você
tá trocando entre contas aí esse presente, né? Pra você ganhar o chapéu. Ou você pode também, pessoal, estar combinando com um amigo seu aí de vocês estarem trocando presentes, ok? Então não esqueçam. Pode ser que já esteja acontecendo, porque já saiu dois aqui, né? Ou pode ser teste, mas estejam entrando lá pra dar uma verificada se já saiu, tá, pessoal? Mas se ainda não saiu, às 6 horas da tarde vai estar saindo, ok? Tem esse cabelo aqui de menino também, pessoal, que eu já falei aqui no vídeo passado, tá? Ele tem 10 mil unidades de estoque, já saíram 1.055, pessoal. E é nesse mapa aqui. Lembrando que tem outros itens ali no mapa também acontecendo, tá, pessoal? Que são esses itens aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu voltar aqui. Aqui, ó. Esse chapéu, né? O cabelo, a aura e a blusa, tá, pessoal? E vocês... É bom vocês entrarem aí no grupo deles, né, pessoal? Que vocês podem estar girando a roleta a cada 10 minutos e ganhando pontos ou algum outro tipo de boost lá dentro do mapa, tá, pessoal? Então, basicamente, é vocês pegando pontos, tá? É no mini-jogo que vai ter lá, que é tipo um Guitar Hero, tá, pessoal? Então, vocês vão clicar no play aqui do lado, vão iniciar o jogo e vocês vão precisar estar pegando notas musicais. Lembrando que vai ter aí algum atrapalhos no meio do caminho, tá? Que vocês têm que estar desviando para vocês não estarem perdendo os seus pontos. Juntou 2.000 pontos, pessoal, vocês conseguem estar pegando esse cabelo aqui totalmente gratuito, ok? Pessoal, às 5 horas da tarde, nós vamos ter um cabelo da Jess, tá, pessoal? Não é esse daqui, ele é loiro com verde limão nas pontas, tá, pessoal? Então, às 5 horas da tarde, a gente vai ter um cabelo, tá? Desse mesmo modelo, só que na cor loiro com verde, ok? É pegando códigos na live dela, tá, pessoal? Então, para vocês estarem... Então, para vocês estarem conseguindo pegar, pessoal, os códigos, vocês precisam estar no grupo dela, ok? E a live dela, pessoal, é muito simples. É só vocês virem aqui, ó, no grupo dela e vai ter aqui o YouTube dela. Então, já vai abrir direto lá no canal dela, ok? E vocês precisam também estar nesse grupo. Por quê? Porque também vai estar para vocês pegarem nessa experiência aqui do AFK UGC, tá, pessoal? Então, os códigos que vocês pegarem em lives, vocês vão estar resgatando nesse mapa aqui, ok? Ok, e vocês vão estar conseguindo pegar também o cabelo aqui nesse mapa. Lembrando que tem outros dois cabelos aqui, inclusive um deles é aquele que eu mostrei pra vocês, né? O loiro com vermelho da Jessie, que precisa de 55 wins, pessoal. Então esse cabelo a gente não sabe ainda se vai ser com wins ou vai ser com pontos, tá? Mas se for com wins, provavelmente vai ser 55 wins, ok, pessoal? Também teremos, pessoal, entre 6 horas da tarde e 11 da noite, esse cabelo aqui super lindo e fofo de Natal, pessoal. E como que vai funcionar? Tá? É, vai ser na live do Loki, tá, pessoal? Então, vocês precisam estar no grupo dele, tá, pessoal? Porque senão vocês não conseguem estar resgatando os códigos. A live dele é só vocês clicarem aqui, ó, no YouTube dele. Também vai abrir direto lá no canal dele, tá, pessoal? E vai ser resgatando códigos aqui nesse mapa, tá? Do GC Limited Codes. Minha internet tá um pouco lenta, então tá demorando pra carregar. É nesse mapa aqui, tá, pessoal? Então, fique esperto que a qualquer momento aí do dia, a partir das 6 horas da tarde... Ele vai estar liberando códigos lá na live dele, tá, pessoal? Entre 6 e 11 da noite, tá? Então, vocês estejam espertos aí na live dele, ok? Que assim que ele começar a soltar os códigos, vocês têm que estar no grupo e vocês vão resgatar aqui nesse mapa, ok? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E lembrando que se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveite, se inscrevam, ative o sininho de notificações, deixe o seu like e torne-se um membro aqui do canal, ok? Então, um beijo a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!